Mais de 200 produtos brasileiros contam com o selo ARTE. A certificação foi criada pelo Ministério da Agricultura para identificar mercadorias nacionais com reconhecida qualidade e características regionais. Nessa pequena propriedade no sudoeste do Paraná, o casal Franciele e Oscar produz queijo artesanal desde 2017. A forma de fabricação é a mesma desde o início da colonização da região. Por isso, o queijo leva o nome de colonial. Nós diferenciamos o nosso queijo desde a produção do leite, onde a dieta dos animais é muito rigorosa, cuidamos da comida delas, a ração é feita em casa, só ganho um pasto, não ganho nenhum tipo de alimentação fermentada, o que caracteriza um produto único. Né? Todo esse cuidado na elaboração rendeu selo ARTE ao queijo artesanal, que atesta a origem e qualidade. A concessão do selo ARTE é dependente de dois aspectos. Então, a primeiro e crucial é a vinculação do produto a um serviço de inspeção, e o segundo é a caracterização da artesanalidade do produto. Então ele deve ser produzido considerando-se boas práticas agropecuárias, boas práticas de fabricação, e também o produto final de fabrico, ele deve ser individualizado, genuíno, caracterizando então um produto artesanal diferenciado daqueles produtos industrializados. O selo ARTE foi criado há 2 anos pelo Ministério da Agricultura e hoje já está presente em 12 estados, distribuídos em 233 artigos brasileiros derivados de leite, carne, abelhas e agora também de pescado. Para ter acesso a essa política, o produtor precisa buscar a Secretaria de Agricultura dos Estados e do Distrito Federal, que são aqueles competentes para fazer a concessão do selo ARTE. Nós estamos trabalhando na ampliação dessa concessão pelos estados das regiões Norte e Nordeste, que são estados conhecidos pela sua diversidade e pelo seu potencial de agregação a essa política nacional.